o filho dele, Jesus de Nazaré. E essa herança vem com a salvação eterna. Essa é a melhor promessa que o Senhor Deus tem para cada um de nós. Nós viveremos mais tempo na eternidade do que aqui. Então tudo que é visto é perecido, mas aquilo que é espiritual dura para todo sempre. Amém? Feche os seus olhos e vamos agradecer a Deus. Uma data tão especial, uma data tão linda, com esse domingo tão importante para o cristão, para adorar ao Deus Todo-Poderoso. E agradecer a Deus por essa atividade que vai ter aqui nessa noite. Por esses 25 anos de casamento. Deus é maravilhoso, Deus é dono dos milagres. Ele é dono dos milagres. E Ele tem feito sinais e maravilhas. Ele tem sufocado o exército de Satanás. E o exército de Deus Todo-Poderoso tem prevalecido sobre a terra. Soberano Deus, Pai nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, muito obrigado, Senhor, pela tua graça que se renova, pela tua misericórdia que se renova todo dia, Senhor. Senhor, grande eu sou de nossas almas. Receba agora, Deus, o nosso louvor e a nossa adoração. Estamos cantando, Senhor, a tua casa, como parte da sua casa. Viemos aqui, Senhor, render graças ao Senhor pelos seus feitos em nossas vidas, pela salvação que o Senhor nos deu, pelo fim da cruz do Calvário, pelo sangue que nos lavou, tirou de nós o pecado, tirou de nós os grilhões do inferno, e é por isso que nós estamos alegres. Somos livres em Cristo Jesus. Somos livres em Cristo, Senhor Jesus. Ele nos livrou. Restaurou a sorte de Sião, e aqueles que são deles
edificada como quem sonha. Que o nosso pedido nessa noite seja um pedido de não entristecer o Espírito Santo de Deus. Que Ele venha criar em nós um coração puro. Que Ele venha nos dar um coração reto e íntegro. Que nós possamos ser chamados segundo o coração do Senhor. Somos falhos? Sim. Mas Deus conhece o nosso coração. Nós queremos acertar. Nós queremos dar honra ao nosso Deus. Como foi pregado um tempo atrás aqui. Nós queremos arrancar sorrisos do nosso Senhor Jesus. Amém? Vamos louvar o Senhor? Glória a Deus. Peça a Ele que Ele possa ficar em nós. Oh,
foi que Deus pediu que Noé construísse um arco. E nunca havia chovido. Eu quero fazer uma pergunta para você. Se Deus te pedir para construir alguma coisa que ninguém nunca construiu, que de repente ele diga, construa porque vai acontecer isso. Isso que ele disse nunca aconteceu. Você irá construir? Ou irá questionar Deus? Noé construiu. Nós estamos aqui pela misericórdia do Senhor, mas por Noé também. E se Noé não tivesse construído, nós estaríamos completando 25 anos lá de pastor. Então, ainda que pareça loucura, que pareça estranho, o que o Senhor te pediu, faça. Porque o Senhor vem na frente. Nós só conseguimos enxergar o agora. Então, o que Deus verdadeiramente te pedir, faça. Faça. Porque o Senhor te ama, o Senhor me ama, o Senhor nos ama. E Ele não vai pedir nada que você venha a ser motivo de chacota, motivo de vergonha. Lá na frente eles vão ver. Que aquilo que o Senhor te pediu para você fazer e você fez, resultou numa grande vitória do Senhor, porque você não ouviu. E hoje nós estamos aqui para celebrar este aniversário, mas para celebrar o Deus que vive, que reina, que a Bíblia diz que está sentado à destra de Deus Pai, intercedendo por você, intercedendo por mim. A Bíblia também fala
um sol muito forte, o Senhor tem nuvem na sua vida. O Senhor pode amenizar, o Senhor pode diminuir o som. Mas uma coisa que você tem que fazer, e eu também, é colocar essa situação na mão do Senhor, porque Ele pode todas as coisas. Eu fico imaginando o Senhor olhando para cá essa noite, e Ele podendo contemplar no nosso coração que tudo que está saindo da nossa boca, que tudo que está saindo de um levantar de mãos, de um aplauso, de um olhar para o alto, é uma coisa sincera e verdadeira. Que o Senhor nessa noite possa achar em nós verdadeiros adoradores que o adorem em espírito e em verdade. Hoje, o povo cristão faz a mesma pergunta de antigamente. Aonde é o lugar certo de adorar? É ali? É lá? É naquele lugar? É lá longe? Eu quero dizer para você, não importa o lugar, o que importa é o teu coração. Que o Senhor possa achar em nós essa noite verdadeiros adoradores, com vestes de louvor, humilhados diante da poderosa mão do Senhor. Se unir diante de Deus, que Ele pode te exaltar. Ele pode. Aleluia. Yeah.
Eu quero ser profeta nessa noite e dizer para você que aquilo que você vem buscar, você vai sair carregando. Eu quero dizer para você que o Senhor tem um presente lindo para eles, para a família deles, mas que o Senhor tem um presente lindo para você também. Se Satanás tentou interromper o propósito, o sonho que o Senhor tinha na tua vida, eu quero declarar para você que nessa noite, mais uma vez,
Senhor.